tudo bom? Sejam todos muito bem-vindos ao Pali Talk Show. Mais uma vez, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, já deixa seu like, ativa o sininho, pega, tô brincando, vamos aí. Hoje a gente vai receber uma pessoa, gente. Vocês não perdem por esperar. Eu gostaria de uma salva de palmas pra ela, Daphne Sanso. Obrigado, Daphne. Tudo bem, Daphne? Ó, Daphne, eu vou pedir pra você colocar a mão... Mentira, colocar esse paletó aqui. Por favor, aqui, deixa eu... Geralmente não é isso que acontece, mas deixa eu te vestir, Daphne. Boa, Daphne, ficou top. Ficou parecendo o Didi. Agora senta aqui na sua cadeira de onça. Daphne, quando eu te perguntar, você responde no microfone, tá bom? Tá bom. Tá bem? Tô. Beleza? Um pouco. Top. Topper. Ó, pra quem não sabe de casa, você que tá aí na sua casa, você que tá no trânsito, ouvindo aí o seu dial, sei lá onde você tá, no banheiro, essa é a Daphne. E aí, toda vez que você sabe que a pessoa que vem aqui no programa, ela é escolhida, assim, aleatoriamente. Eu pergunto, gente, quem gostaria de vir por quê? A Daphne, é com F ou com P? É com F. Com F? É, fala no, com F. Com F. Daphne, D-A-F-U-F-U. F-N-E. F-N-E. Daphne. A Daphne falou, ah, eu quero ir. Eu falei, por quê? Ela falou, porque você é um... Mentira. Ela falou, porque eu tô meio bêbada. Meio bêbada não tem, né? Você tá ou você não tá, né, tô, Daphne? Tô. Tá chapada? Tô bem. Você bebeu o quê até vir aqui? Eu bebi cerveja, muita. Bem diferente, Daphne. Tá bom. Daphne, vamos lá. Você é da onde? Eu sou de São Paulo, mas eu tô sem residência no momento. Ô, dá. Conta pra gente, como é ser mendigo em São Paulo? Não é, eu sou mendigo em Campinas. Já tô confuso. Calma aí, você é de São Paulo, tá sem moradia. Tô. Você veio aqui buscar uma moradia, dá? É, isso aqui não é Luciano Huck, não, tá? Pra reformar então. Minha casa. Me ajuda, Luciano, não é isso aqui. Ah, não sei, se alguém puder ceder não, não vem residência, pedir nada aqui sei no lá, programa, de repente... Não vai dar não, nada, não. Sou de aqui, São ó. Paulo. Toma essa aqui, ó, pra você... Vou ficar pedindo. Isso é muito bom, né? Eu controlo o planeta. Daphne. Daphne, peraí, você tá, é de São Paulo, tá um pouco sem residência, mas é mendiga em Campinas. Explica melhor pro Brasil, que o Brasil tá curioso. Então, Brasil, olha só, eu... Então, Brasil... Não, aqui merece, merece. Viu? O Brasil normalmente não merece. Beleza. Então, Brasil, parece que é um cara. Então, Brasil. Vai, Daphne, conta pro Brasil. Então, eu morava em São Paulo com a minha família. Aí eu fui morar sozinha. Aí eu fui pra Campinas, fiquei na casa de um amigo. Depois fiquei na casa de um namorado. Do meu namorado. Um não, do meu namorado. Fiquei na casa de um namorado. Um não. Não vai se complicar, Daphne. Aí eu tava trabalhando lá, de repente eu não tava mais trabalhando e voltei pra São Paulo. E agora eu tô meio sem residência, assim. Tô procurando um lugar. Vida agitada, hein, Daphne? É muito agitada. Eu tô com umas perguntas aqui, mas eu tô com medo, né? Pode fazer a pergunta. Porque, peraí, você namora? Namoro. Ok, um rapaz, uma rapaz? É um rapaz. Um rapaz. Ele não tá aqui hoje? Não, tá aqui. Lembrando ao Brasil e região que esse programa é gravado sexta-feira, meia-noite. Se o namorado dela não tá aqui, tá, ó. Ele te falou que tá onde, tá? Ele disse que tá em casa. Tá, sim! De quem? Vocês moram juntos assim? Já que não tem casa, você tá ficando na casa dele? Não, agora eu tô na casa da minha mãe. Uma dica que eu sempre dou, Daphne. Se for chegar na casa dele, avisa uns 20 antes. Eu faço isso. Pelo amor de Deus, pra não dar susto em ninguém, não, né? É, eu faço. Pra não ficar chato. Aquela situação do... Daphne! Não era isso! Era minha amiga! Legal. E você trabalha com o que, Daphne? No momento você falou que não tá... Não trabalho com nada. Eu já não trabalhei com nada. Muito tempo que é em bom banco. Também, né? Então, na verdade eu tô... Ih, exatamente o que eu tô fazendo. Top, ó. Ouvi do Brasil. Mentira. Olha, Daphne.
Aí você trabalhava em banco, roubo? Não, eu trabalhava na parte administrativa de banco, trabalhei uns 7 anos em banco. Você tem formação? Sim, de gestão financeira. Que gestão financeira. Sabe tudo como é que toma o dinheiro dos outros. Aí, beleza, você arrumou um rapaz. Esse rapaz faz o quê? Ele fez engenharia de não sei. Engenharia. Como é que é o nome dele? Qual é o nome dele? Rafael. Rafa, é o seguinte. Não, peraí, calma aí. Eu tô... O programa é meu. Peraí. Não se mete. Mas eu sou convidada, calma aí. Não é convidada, foda-se. Você pode falar o que você quiser, eu edito e tiro essa parte. Pai, é o seguinte. Quanto tempo você tá com o Rafa? 5 meses. Gente, eu tô Rafa, um pouco bêbada, eu não lembro, calma aí. Cara, você não lembra o que seu namorado faz? Imagina. Não vou imaginar. Não, ele trabalhava no banco comigo. Você catou ele no banco? Mas ele é engenheiro, formado pelo Unesp, ó, eu lembro Nossa, disso. Nossa, formado pelo... Daphne, aí ele é engenheiro, trabalhava no banco. Deu errado a carreira do Rafa, né? Que engenheiro, no banco, acho que não virou, né? Aí a Daphne conheceu o Rafael, pá, e aí vocês... Ele continua no banco? Não. Vocês dois foram demitidos, obviamente, porque se catava no almoxarifado. Você catava no almoxarifado? Era no café, a gente se encontrava no se café. Se catava no café? É. Passava café na rola. E era maravilhoso. O pau ia ficar pretão. Assim o Darth Vader, né? A cabeçona brilhante. Aí, Davi, presta atenção, tô falando, cara. Aí hoje tá desempregada. E, mas procurando emprego, ou que se foda também. Não, que se foda mesmo. Mas você vai viver de quê, Daphne? O Rafa? É, tá esperando aí pra ver um milagre, sei lá. Parabéns, essa é a mulher 2018. Esse é o Brasil que eu quero pra mim. Se eu tivesse o celular agora pra gravar na horizontal, eu gravaria. Que se foda. Emprego é meu pau, é o que eu gravaria. Aí tá de boa, não tem lugar pra morar, não tem emprego. Que tranquilidade, hein, Daphne? Você tá com quantos anos, Daphne? 23. Ah, é isso. Ah, eu com 23 anos, viado. Eu tava vendo se eu conseguia cuspir na pia, cagando. Era isso que a gente fazia. Né, a gente fica fazendo isso? Cagando. Errei. Pois eu pego. É isso que eu fazia com 23. Eu sei, ah, isso se faz com 14. Foda-se. Ninguém tá perguntando. Aí, Daphne, é o seguinte, aí beleza, e agora você fica em Campinas ou fica em São Paulo? Eu fico em Campinas. Fica em Campinas. E por que você tá aqui hoje? O que aconteceu que você tá aqui em São Paulo hoje? Porque eu tava afim de assistir teu show há muito tempo. Eu sei até que você vai estar em Campinas amanhã. Ou isso aí, já errou, né? Porque... Você vai estar sim em Campinas. Não, eu tava em Campinas. Você vem em São Paulo porque queria me assistir, mas eu vou estar em Campinas não, amanhã. Não, eu tava na casa da pra minha mãe. Pra quem tá desempregada, tá bem viajando, né? Esse aqui é um exemplo a ser seguido, Brasil. Desempregada, pagou ingresso, veio. Entendeu? Isso. Você que está em casa reclamando, vá atrás dos seus sonhos, paga o ingresso. Paguei com o seguro-desemprego aí, né? Pagou com o seguro-desemprego, sabe que a hora vai acabar, né? Vai. Ah, foda-se também, né? Ah, que se foda, exatamente. Paulo Pudo, presidente. Isso. Aí, tô achando ótimo. Aí, Daphne, aí beleza, mora em Campinas, na rua, né? Mas você está ficando lá na casa da sua mãe? Agora eu tô na casa da minha mãe. Aqui em São Paulo. Você tá aqui, né? Mas agora eu tô arrumando uma residência em Campinas, então já na semana que vem eu já tô morando em Campinas. Já, né? É. Com seguro-desemprego eu vou pagar lá o aluguel. Amém, lá. Né? Isso, exatamente. Jogar graças na mão de a Deus, né? Lá. Isso, exatamente. Se Deus abençoar. É. E amém. Daqui você vai. Não tô cantando, calma. E daqui você vai pra onde, Daphne? Não, vou não, não vou dormir na casa da minha amiga. Que tá ali. Ixi, Rafael. Rafael. Tudo bem, Daphne, duas coisas que eu faço sempre aqui no programa, uma coisa que temos que fazer. Primeiro, assim, é o Brasil, a gente sabe que o Brasil... Eu tropecei aqui. O Brasil, a gente está numa crise, a gente vive momentos ruins, e a gente sempre pede aqui para o convidado olhar para a câmera ali e dar um recado importante para o brasileiro, assim, uma dica, um afago... Uma coisa que o brasileiro precisa ouvir. Então, eu gostaria de você um recado. Calma, olha.
aquela câmera ali. Que câmera? Tem uma câmera ali, ó, retardada. Ah, tá ali. Legal. Eu sou míope também, não? Eu sou míope. É. Essa desculpa é boa. Ali, ó. Dá um recadão para... Eu acho que essa é a primeira vez que você tá pedindo para alguém que eu acompanho, quer né? saber do meu programa mais que eu? É a primeira vez que você tá pedindo... Não, Platé, é verdade, Brasil. Vou te falar. É verdade, Brasil. Olha as ideias dessa mina, velho. Vai, Brasil. Não, o Brasil... O recado, não, é verdade, não. Mas do fundo, vai do coração. Cara, fala uma coisa pro brasileiro. Eu não tenho um recado pra dar, cara. Eu tô aqui... Sexta-feira à noite, eu vou dar aqui recado pra esse Brasil, gente. Verdade. Na verdade, ó, eu tô recado sem... tem hora, né, gente? Tô a gente sem sabe. Emprego. Tô sem emprego. Não é meia-noite, sexta-feira, que a gente vai dar um. É verdade, você tem razão, Davi. Não, bobo foi eu que achou que era. Tô sem emprego. Tá sem emprego? Tô sem residência. Eu já ouvi. Sexta-feira à noite. Todo mundo já tá manjando. Tô assim. Indo pra casa da minha amiga. Você já acha que eu tenho algum recado? Essa aqui nem vai entrar no ar. Você já catou sua amiga? Não, ainda não. É hoje. Caralho! Que pariu! Filme me manda, Daphne. Eu não vou mostrar pra ninguém. YouTube.com/Renato. Não vou mostrar. Tá, agora a última coisa que sempre rola no meu programa é o seguinte. Um dilema. Já viu o dilema? Já. Esse vai ser levinho. Porque vai, você... Vai. Olha só, o dilema, pra quem não sabe, eu mando sempre um que você prefere. Como a Daphne é uma mocinha, eu vou mandar um dilema top. Daphne, gosta da Uchan? Gosto. Eu também. O que você prefere, Daphne? Para o todo sempre agora, o resto da sua vida, toda vez que você se locomover, for andar, em português, andar, você tem que andar fazendo o passinho do El-chan, das músicas do El-chan, ou toda vez que você for dialogar com alguém, toda frase que você falar, no final você tem que mandar um bordão do compadre Washington. Você fala, ah, não sei o que, ordinária, você tem que mandar. Vai falar com o Rafa. Rafa. Oi, Rafa, tudo bem? Hoje vai rolar um tu-tu-tu-tu, pau! Entendeu? Tem que falar um bordão do cumpa. Calma, mas... pensa direito, que é o seguinte, são duas coisas complicadas. Às vezes você vai ter que procurar o seu próximo emprego, aí o cara vai falar, Daphne, uma qualidade. Aí você vai falar assim, domingo ela não vai, entendeu? Tem que tomar cuidado também. Ou quando ele fala, ah, uma qualidade. Você fala uma qualidade, ah, eu bebo sexta, por exemplo. E sai fazendo assim. Tem que ver também o que é mais prejudicial. Mas os dois é a vida toda? A vida não, pra sempre, né, Daphne? Porque a gente não sabe se vai durar tanto também, né? A gente nunca sabe onde vai acabar isso aqui. Não fala pra mim, viu? Quando você se decidir, você vai olhar pra aquela câmera ali que você não faz ideia que tem. Tá chapada, cara. E vai falar, olha eu tomando isso aqui no meu programa. Eu não tenho direito, é o uísque. Não, toma um gole aí, Davi. Foda-se. Muita gente fala, ah, é Guaraná. Toma um Guaraná, então. Daphne, responde que a gente quer ir embora, transar. Não. Que isso, Daphne? Ó, oh, Rafael. Tesoura, nada. Daphne, olha ali para aquela câmera e responde o dilema rápido, porque eu não sou palhaço. Tô brincando. Eu prefiro fazer a performance do El-chan. Performance? Uma salva de palmas para Daphne, senhoras e senhores. Muito obrigado, esse foi mais um Palitalk.